superintendente do SAI, Nilson Alcides Gaspar, falou sobre o projeto Museu da Água na cidade de Indaiatuba. Nós estamos aqui na represa do Cupine, e essa aqui é a nascente do Cupine, onde a gente traz as crianças nas escolas para estarem conhecendo a mata ciliar, para estarem estudando, saber o que é uma nascente, por que a mata ciliar é muito importante aí na composição da nascente, na proteção da nascente e na formação dessa nascente. E aqui na represa nós estamos construindo o Museu da Água, uma obra que nós idealizamos para mostrar a importância da água para o nosso município, que as pessoas aprendam sobre a água e sobre a história da água aqui em Indaiatuba. E ao entorno de toda essa mata ciliar aqui preservada, muito próximo ao centro de Indaiatuba, nós estamos construindo uma pista de caminhada, onde as pessoas no final do dia também vão poder usufruir de toda essa natureza aqui e fazer a sua caminhada, fazer o seu esporte, fazer o seu lazer e frequentar, fazer leitura, utilizar esta área de uma forma aí consciente e fazer a sua parte esportiva, aí, fazer ginástica e poder respirar um ar puro bem próximo do centro da nossa cidade.